know what's worth fighting for when it's not worth dying for? Does it take your breath away and you feel yourself so... É isso aí, galera do Sabadão, tamo aqui na São Paulo pra que diz com aquele maluco ali, o Diego. Fala aí, Diego. E aí, meu brother? E aí, tranquilão? Preparado aí pro salto? Isso aí, irmão, show de bola. E aí, conta aí, de quem foi essa ideia? Minha mesmo. Sou mesmo? Trouxe mais alguém? Ninguém veio. Isso aí, o único corajoso da turma. Vamos lá pra cima? Tá sabendo que a aventura começa a 2.000 pés a mais de 10 km por hora, né? Então me viu na sua... É isso aí, me viu na sua frente, sorria, você se for parar aí. Vamos que vamos? Valeu, daqui a pouquinho. Fala aí, meu brother. Bora, e aí, bom, malucão? Cara. Eu não fiz isso antes. E aí, recomenda? E aí, aqueles amigos lá, será que vem da próxima vez? Ah, vai ter que ir. Aí, pelo salto, seja bem-vindo a São Paulo, pra quem diz. Isso aí, galera, faz igual, vem pra cá, valeu. Olha pra essa cara. Scott Tish, that I wish you saw. Side captain, Mr. Know It All. I close your eyes and I'll kiss you, cause with the birds I'll share. São Paulo Paraquedismo, mais um cara corajoso, todo amarradão aí. Fala aí, Diego. Manda um recado aí pros amigos que não vieram. É, os amigos não veio, né? Vamos sozinho mesmo. É isso aí, tá todo amarradão. Entendeu o treinamento direitinho? Certinho. Bora pra cima, quase 4 mil metros. Eu sou o Brisa, eu vou levar o Diego saltar de paraquedas aqui na São Paulo. Vai, vai. Ah. With the bird, she shared it's so lonely of you.
Parabéns pelo salto, tamo junto aí embaixo, valeu! Da hora! Aí, conta como foi. Aí dá pra ver, mas ali já tá. Parabéns pelo salto, foi a primeira vez no avião. Quase 4 mil metros. Vou voltar com certeza. Toca aqui, parabéns pela coragem. 10, valeu!